Fala galera do canal Arenas do Futebol. Hoje a gente está aqui no estádio da Rua Javari, do Juventus da Moca. Vou mostrar um pouquinho a estrutura desse famoso e tradicional estádio da cidade de São Paulo. Desde já eu peço o like, se inscreva no canal, ative as notificações para novos vídeos. E você, como sempre, é meu convidado. Vem comigo. Juventus! Juventus! Bom, galera, aqui é como se fosse o setor da numerada. Aí, ó, onde tem aqui essa estrutura aqui, né? Aqui você pode sentar também, ó, aqui bancada aqui de concreto. E aqui em cima, eu vou subir agora para mostrar para vocês. Aqui fica as cadeiras aqui, ó. Aqui, onde eu tô apontando o dedo ali, fica a tribuna de imprensa, né? As transmissões. Aí aqui eles fazem alusão que ele foi campeão da Copa Paulista 2007 e ali campeão paulista 2005 da Série A2. Aí que legal. Bem antigo, estrutura antiga. Para quem gosta de futebol raiz, ó, é um ótimo local para assistir jogo. Aí uma curiosidade. Aqui no Juventus não tem iluminação, ó. Vocês podem ver que nenhuma parte do estádio tem o holofote, vamos dizer assim, não tem refletores. Então não tem jogo à noite aqui, que é uma pena, né? Agora vamos ali na setor da torcida visitante. Se eu não estou enganado, tem uma torcida visitante aqui. Visitante não, mito, é organizada. Corrigindo, torcida organizada, uma fica ali e outra ali, atrás dos gols. Em um jogo que eu vim aqui, que eu me lembro, a torcida saiu daqui no primeiro tempo, aí no segundo tempo foi para lá na outra ponta. Aqui mais um pouco de arquibancada. Aqui em cima não sei o que funciona, né? Interessante, se alguém souber e puder comentar, quem já ver aqui na Rua Javari. E aqui é a parte que eu falei da torcida organizada. Corrigi, não é a visitante. A visitante fica ali, ó, onde está escrito fique sócio. Ali tem mais uma alusão ao campeão brasileiro, Taça de Prata de 1983. E olha que interessante, fica bem perto do campo. Muito perto do campo. Isso aqui, quando tem jogo do Juventus, é uma loucura. A torcida organizada fica aqui. E aqui o gol, atrás do gol. Outro detalhe mais raiz ainda, né? Dá aquela sensação de estádio raiz. É o placar. O placar lá é totalmente manual. Então, conforme vão saindo os gols, eles vão trocando ali, ó. Não tem nada eletrônico aqui, como os moderníssimos estádios que temos hoje. Aí tem uma escadinha ali. Eles sobem ali e faz a contagem dos gols, né, do placar. Aí a área daqui de cima, né, pega praticamente ele todo. E aqui a torcida visitante que eu falei. Fica nesse espacinho aqui. Mas é bem legal assistir jogo aqui porque não tem briga. É um time de família. É mais interessante que aqui, pelo que eu pude ver, pelos jogos que eu assisti aqui, as pessoas conhecem os jogadores. Então vem familiar de jogador, vem amigos de jogadores. Então muitas vezes acaba o jogo, eles vêm até aqui no alambrado aqui e trocam ideia, parabeniza.
Aí mais um pouco aí do estádio aí, ó. Se eu não me engano, a capacidade é de 4 mil pessoas, tá? Aqui, foi nesse campo aqui que o Pelé marcou o gol mais bonito da sua carreira, que ele mesmo mencionou, né? O gol antológico que ele fez. Então, esse estádio aqui tem história, tem muita história aqui. O Juventus aí foi criado por um grupo operário, né? Ele fica aqui na região da Mooca, na zona leste de São Paulo, tá? É bem próximo ao centro mesmo. É bem na entrada da zona leste, tá? É muito próximo. Fica próximo da estação Bresser Mooca do metrô. E também tem a Juventus Mooca, em alusão ao time. Ali o banco de reserva, onde está o símbolo do Juventus, é o J. Só não sei se o Juventus é esse aqui ou se é o outro, né? Sei que aqui é o banco de reserva deles. Aí, pessoal, ó. Estádio bem raiz mesmo, hein? Bem raiz. Aí, ó. Aproveitar aqui a oportunidade aqui do campo aqui, ó. Como é que ele é? Não é tão pequeno assim, né? Mas quando o Juventus joga, isso aqui fica um caldeirão. Ferve. Isso aqui é torcida bem fanática mesmo, né? Eles são fanáticos, eles são apaixonados pelo clube. É bem legal. Ah, e fora isso ainda tem acho que é cannoli. É um cannoli também. É um doce que eles vendem aqui. Aí vamos dar uma passadinha ali no vestiário. Vamos ver como é que é o vestiário aqui do Juventus. Aí a saída para a arquibancada. Aí vamos ver o vestiário deles aqui. Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Tem alguma portinha aqui, será que pode entrar? Não sei. Ah, essa aqui tá trancada. Vamos ver a outra aqui. Aí a sensação de entrar no campo. Vamos ver se é a outra. Esse outro túnel aqui. Esse aqui. Está aberto também, né? Qualquer coisa já valeu. Deixa eu ver. Aqui está trancado. Então, vocês têm uma noção, né? Essa aqui é a subida dos jogadores para vir pro campo. É que você já chega no campo já. Aí aqui é a entrada ou saída também, né? A rua ali do Javari fica ali. Bom, galera, a gente está aqui no na parte onde faz a homenagem pro Rei Pelé, né? O antológico do Pelé, que ele considera o mais bonito que ele fez, né, aqui na Rua Javari. Santos e Juventus, torcida esperando um bom momento do rei da bola. Bola com o Jair do Rolando, então para normal. Correndo pela ponta direita, preparando, vai levantar, levantou, entrou pela. Ih, já chapelou primeiro, chapelou a planta, chapelou o Nero, invadiu na boca do Zaio Gomes. Entrou pela de primeiro. Ninguém, mas ninguém mesmo, fez gols mais bonitos do que Pelé. Aí tem uma placa em homenagem a ele aqui, né? Aí todo o gramado aqui, bem conservado. Esse aqui é homenagem ao nosso professor Clóvis, né? Um jogador que atuou aqui no Juventus. E ali, a alusão ao acesso à Série B do Campeonato Brasileiro de 97. Olha, estão dando trato aqui no estádio, né? Estão pintando a fachada, né? Aí você vê o outro ângulo do estádio aqui, as arquibancadas lá em cima. E aqui é a entrada da Rua Javari, né? A torcida mandante entra por aqui e a visitante entra ali na Rua dos Trilhos. Vamos falar com o nosso amigo aqui. Opa, bom Tudo bem? dia, Beleza? tudo bem? Certinho? O que você está fazendo aí? Qual que é o seu nome em primeiro lugar? Meu nome é Edenildo dos Santos, mas Certo? conhecido como Zeca Roupeiro. Opa, legal. Tô dando uma geral aqui na chuteira da Aí, rapaziada. legal. Teve treino ontem, aí saiu tarde, quase 6 horas. E hoje o treino é à tarde, quando chegar as chuteiras já estão limpas. Já tá tudo no esquema aqui. É. Isso aqui você ainda vai lavar ainda?
Já tá limpa. Já tá limpa, já. E aquela roupa que tá lá dentro já tá pronta pra eles treinar lá. Você viu lá o roupa lá? Já deu um trato lá no vestiário já? Já. Você também é responsável pelo vestiário ou não? Pelo... Sou. Legal. Sou responsável. O treino, né? Que eles usam pra treinar. Aqui a gente vai ter acesso ao vestiário do Juventus, né? É, logo mais aqui vai ter um treino, né? Porque vai começar a Copa Paulista de futebol. Aí já tá tudo aqui separado, bonitinho. Vai ter alguns dizeres aqui do Juventus. E o mais interessante aqui no teto, o símbolo do Juventus, né? É alusão ao moleque travesso. Aqui tudo você que... Coloca. Você que é o responsável aqui pela arrumação. Cada jogador tem um número, 13, a chuteira também, e é tudo numerado. Ah, legal. O número é o 15. Ah, tem os nomes dos jogadores aqui. E o número. Ah, Roberto Araújo. Esse é o 13, cada jogador tem um número. Tem um número. Chuteira, roupa. Que ah, é legal. Numerado, 13. Você deixa tudo organizado aí. É. Bacana, hein? Bonito. Parabéns pelo seu trabalho aí. Obrigado. Aqui temos um quadro do estádio do Juventus, né? Aqui um gramado sintético e os títulos, os principais títulos dele aqui, ó. Campeão brasileiro da Série B, Paulista BA, de 29-2005 e a Copa Paulista 2007. Logo, logo vai começar a Copa Paulista aqui. Mais um pouco do vestiário para vocês. Vamos lá no... Fica as banheiras de hidromassagem. É bem organizado, bonitinho aí, com mais tarde do treino. Tudo bom? Qual que é o seu nome? Alexandre. Alexandre, você é o que aqui, Alexandre? Fotógrafo. Fotógrafo? Vai estar aí no treino hoje ou não? Todos os dias. Legal. Quanto tempo de Juventus? 14. E como é que é trabalhar no Juventus? Ótimo. É isso aí. Muito obrigado, viu? O campo, né? É por aqui que eles fazem o caminho. Eles vêm saindo lá do vestiário, passa por aqui, aí desce essas escadas, né? Desce a escada aqui. Aí aqui faz esse caminho todo. E aí sim, teremos acesso ao gramado, né? Esse caminho que ele faz aqui para os jogadores fazem para acessar o gramado dele. E nunca mais sair, Juventus, Juventus, eu estou aqui. Vamos torcer juntos, Juventus, e daqui nunca mais sair. Que belo time, que belo esquadrão. E esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Tenho mostrado um pouco da estrutura aqui do estádio da Rua Javari, do Juventus. Meu agradecimento especial à Cristina e ao Evaldo, que me ajudaram bastante na realização desse vídeo, né? A Cristina me ajudou com acesso aqui ao estádio, o Evaldo gentilmente cedeu, né, a gravação do estádio. Então, se você puder, venha à Rua Javari, independente do seu time, né? Venha curtir aqui um jogo raiz, um jogo... de família, não tem briga, não tem a violência que infelizmente a gente vê nos dias de hoje, né? Aqui é um ambiente familiar, você vem para se divertir, conhece um estádio cultural, uma história cultural desse grande time do futebol brasileiro e paulista. Então desde já eu peço a você, se inscreva no canal, ative o sininho de notificação, né? Ajude a divulgar o canal, tá? E até a próxima, muito obrigado por ter assistido até o final. Forte abraço a todos, fiquem todos com Deus.